Senhor, tudo está em vosso poder, e ninguém pode resistir à vossa vontade. Vós fizestes todas as coisas, o céu, a terra e tudo o que elas contêm. Sois o Deus do universo. Olá, meu irmão, olá, minha irmã. Paz e bem. Este é o Palavras de Vida e Salvação. Aqui, através dos canais sociais da nossa paróquia São Judas Tadeu. Hoje, dia 2 de outubro, mês missionário, o 27º domingo do Tempo Comum. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Ouçamos agora o Evangelho de hoje, tirado de Lucas, capítulo 17, versículos de 5 a 10. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor! Naquele tempo, os apóstolos disseram ao Senhor: aumentai a nossa fé. O Senhor respondeu: se vós tivesseis fé mesmo pequena como um grão de mostarda, poderias dizer a esta amoreira: arranca-te daqui e planta-te no mar, e ela vos obedeceria. Se algum de vós tem um empregado que trabalha a terra ou cuida dos animais, por acaso vai dizer-lhe, quando ele volta do campo: vem depressa para a mesa? Pelo contrário, não vai dizer ao empregado: prepara-me o jantar, cinge-te e serve-me, enquanto eu como e bebo, depois disso tu poderás comer e beber? Será que vai agradecer ao empregado porque fez o que lhe havia mandado? Assim também vós, quando tiverdes feito tudo o que vos mandaram, dizei: somos servos inúteis, fizemos o que devíamos fazer. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meu irmão, minha irmã, o evangelho que acabamos de ouvir começa com a prece dos apóstolos: Senhor, aumentai-nos a fé. A fé, mais do que somente acreditar, é ter fidelidade para com Deus, ser fiel a Ele, ser leal a Ele. É uma entrega total, como se nós nos jogássemos nos braços de Deus, de olhos fechados, com a certeza de que Ele nunca nos deixará cair ou nos machucar. Jesus responde aos seus discípulos no Evangelho, dizendo que se a fé deles, mesmo que pequena, onde Ele usa a figura da semente da mostarda, que é a menor das sementes, mas que ao crescer se torna um grande arbusto, onde até os pássaros fazem seus ninhos. Eles seriam capazes de mandar uma amoreira se arrancar de seu lugar, onde está enraizada, e se plantar no mar. Ele quis dizer aos seus discípulos e a nós que a nossa fé, mesmo que pequena, pode realizar grandes coisas, desde que estejamos entregues com toda a confiança nas mãos de Deus. E Jesus ainda continua, usando o exemplo do Senhor e de seu empregado, onde Deus é esse Senhor que não precisa dar satisfação aos seus servos, a nós. Depois de um longo dia de trabalho no campo, Ele pode ainda pedir que Ele prepare, que esse empregado, que nós preparemos a sua comida e lhe sirvamos sem reclamar e sem necessitar de elogios por parte dele, pois fizemos somente o que devíamos fazer. Fizemos o nosso dever, aquilo que nos cabia, a nossa parte. Isso mostra para cada um de nós, hoje, que não podemos servir a Deus esperando ser elogiados por Ele. Fizemos o que tínhamos que fazer e ainda fazemos muito pouco. Muito pouco nós fazemos para que o reino de Deus se manifeste aqui e agora, em nosso tempo, em nossa história. Meu irmão, minha irmã, somos participantes do reino de Deus e a nossa recompensa é estar com Ele. O de poder participar, o de poder anunciar o Evangelho, como nos diz São Paulo, de graça, gratuitamente. Pois o próprio Deus é a nossa recompensa, pois o amor que emana dele por nós é maior do que qualquer prêmio, elogio ou recompensa que nós poderíamos imaginar. Em louvor de Cristo, amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um abraço, fique com Deus, paz e bem.